Quer saber os segredos de uma pele de pêssego? Olá, seres mais evoluídos do YouTube, eu sou a Mari Bal e esse é o canal A Mari Me Falou, um espaço de vida e alimentação saudável. E aqui na nossa hortinha de conteúdos já temos mais de 150 vídeos entre receitas e dicas. E toda semana sai um vídeo novo. Tenho certeza que eles vão semear algo de bom na sua vida. Então, junte-se a nós, clicando no joinha, clicando no sininho e no inscreva, se você quiser, né? É claro que você não é obrigada a nada. Vamos pro vídeo? O vídeo de hoje, como vocês já devem ter visto na capa ou em algum lugar aqui embaixo, é sobre acne e alimentação. Mas o que é acne? É uma lesão causada pelo aumento da produção de sebo na pele, que pode surgir por vários e vários motivos que eu vou citar aqui. Mas o último é onde as pessoas mais pecam e é nesse motivo que eu vou focar na solução. O primeiro motivo é alterações hormonais que acontecem na adolescência e em mulheres de várias idades no período pré-menstrual. Eu mesma não tive acne na adolescência. Hoje em dia tem uma ou outra no período aí pré-menstrual. E vocês, tiveram ou têm espinhas de adolescência? Como foi? Como tá sendo? Sumiu sozinha? Sumiu com o tempo? Você fez algum tratamento? Compartilha aqui com a gente nos comentários pra gente conhecer um pouquinho das experiências e das soluções aí pra gente poder ajudar outras pessoas também, né? Outro motivo é o excesso de oleosidade na pele, que tem a ver com o último motivo, que é o ápice deste vídeo. Mas o motivo é dormir de maquiagem, porque tampa os poros. Você tem o hábito de tirar a maquiagem quando chega em casa, quando chega da balada? E o que, que você usa para tirar a make? Comenta aqui também pra gente trocar uns truques. Eu uso óleo de coco. Outro motivo são os medicamentos que também podem causar a acne. Por exemplo, os corticoides é um medicamento que traz esse problema. Outro motivo é o estresse. O estresse ele agrava a oleosidade e aí piora a acne. E a acne não é simplesmente uma questão estética. Ela é um sintoma também, como no caso do estresse. E ela não aparece só no rosto, ela pode aparecer no pescoço, nas costas, no popozão. E minha aparece sempre nos mesmos lugares, por aqui, assim. E mais alguém assim? Aparece sempre no mesmo lugar? Aparece aonde no corpo todo? Conta aqui pra gente. Agora vamos falar do último fator que pode contribuir para o aparecimento ou sumiço da acne, que é a alimentação. Então vamos começar pelos alimentos que causam a acne e devem ser evitados, que são refrigerantes, salgadinhos, as frituras, o chocolate com baixa porcentagem de cacau. Temos um vídeo aqui no canal sobre chocolates veganos e saudáveis, que você pode trocar esses de baixo cacau por esses que aparecem no nosso vídeo. Pedi pro editor colocar aqui também para vocês acharem. Aí só fazer essa troca, você não precisa tirar de vez o chocolate da sua vida, não. E tem mais uma substância chamada IGF-1, que ela está relacionada com aumentos de acne. O nível dessa substância aumenta no sangue quando ingerimos proteína animal, do leite e os seus derivados, incluindo os suplementos. Essa substância, ela também está relacionada ao câncer de mama, de próstata e de colo retal. A gente tem um vídeo falando também sobre lactose e os motivos para você evitar. E não é só isso, meu bem. O leite de caixinha tem mais uma substância que está associada ao aparecimento de cravos e espinhas. Agora, para reduzir a tal da acne, nós devemos ingerir alimentos anti-inflamatórios, já que a acne é um tipo de inflamação na pele, né? E quais são esses alimentos anti-inflamatórios que reduzem a acne, que deixam a nossa pele mais saudável? São frutas vermelhas, a cúrcuma. A cúrcuma eu costumo usar bastante no meu pós-treino. Se você der uma olhadinha lá nas postagens do Instagram, eu mostro bastante pós-treino que eu utilizo a cúrcuma. O gengibre e o alho. Também alimentos antioxidantes, que são chá de cavalinha, o dente de leão, aveia, as frutas cítricas. Então, anota essas aí. Outra coisa é a gente consumir gorduras boas, como azeite,
linhaça e castanha. Eu uso bastante linhaça também no pós-treino ali para dar uma enriquecida. Outra coisa que a gente deve consumir bastante são alimentos com vitamina E e minerais. O que, que a gente pode fazer para consumir essas vitaminas? Um banho de sol de uns 20 minutos por dia, mostrando braços e pernas, castanhas e cereais integrais. Outra galera boa aí pra gente consumir para evitar são os fitoquímicos. Cenoura, morango, berinjela, repolho. E aqui no canal nós temos um vídeo só sobre fitoquímicos. Dá uma olhadinha depois, coloca aqui também pra galera ver. É recomendado também, se possível, lógico, né, consumir alimentos orgânicos, biodinâmicos, que apresentam maior concentração desses nutrientes que a gente falou acima, né, que são bons para evitar as acnes. O consumo de água também é indispensável para a saúde da pele, lembrando que o nosso corpo, o nosso organismo é 70% água. Eu tenho dificuldade com essa parada de estar tomando água, tomar água certinha. Então, o que eu tô fazendo? Tô usando um aplicativo no celular que calcula quanto que eu tenho que beber de água, de acordo com o meu peso e tamanho. Aí ele desperta e aí eu lembro de beber água. Você lembra de beber água? Você sabe a quantidade necessária de beber água aí por dia? Você tem noção pelo seu tamanho e estrutura? Me conta aqui nos comentários se você está consumindo água direitinho. Agora, um outro ponto importante para evitar a acne e o bom funcionamento do intestino. Para isso, pro intestino tá funcionando legal e deixar a nossa pele boa, que ele é o órgão aí X nessa questão. Então, é importante para o bom funcionamento do intestino você ingerir alimentos em natura, fibrosos e pouco processados. E já que estamos falando em bom funcionamento do intestino, você pode ver também o vídeo probióticos. Gratidão por ter acompanhado a gente em mais um vídeo. Procura a Mari também nas redes sociais, é tudo o mesmo nome, a Mari me falou. E lembre, lave as mãos, beba água, faça carinho nos bichinhos, se alimente bem e continue acompanhando a Mari me falou. Até o próximo vídeo. Tchau! Nunca tá satisfeito esse homem. Senhor amado. Senhor.